Rapaziada, meu canal, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bom, galera, tô iniciando aqui mais um vídeo pra vocês aqui, né, mano? No GTA San Andreas aqui, família. Jogo top aqui, né, mano? E bom, galera, nesse vídeo aqui, mano, vamos dar fuga da polícia aqui, né, velho? De XTzona, fio. Ó, a XTzona que nós estamos aqui, fi. Tá um pouco bugado aqui, um braço de tá pra cima aqui, parece uma Harley a moto aqui, mano. Mas tá top, tá ligado, mano? Vamos dar fuga da polícia hoje aí. Eita, vamos dar fuga da polícia hoje aí, mano. De XTzona braba aqui, de meio outono, família. Ó, a polícia pediu pra encostar, vou dar fuga aqui. Bom, galera, então vamos aqui, né, mano? Primeiro dar um rolezinho com a moto aqui, né, velho? Você tá ligado que a gente começa com um rolezinho aquecendo aqui, né, mano? Ixi, a polícia tá vindo atrás, velho. A polícia pediu pra parar, velho. Eu não parei, mano. Eita, lasco. Vamos dar fuga agora, filho. Três estrelas, viu? Logo uma três estrelas. Olha aqui, filhote. Agora vai ser um pouco. Chamei até uma blitzinha aqui, velho. Vamos lá, fuga, vamos dar fuga, filho. Vamos dar fuga. Esse cara já meteu uma blitzinha aqui, velho. Você é louco, vamos dar fuga, vamos dar fuga. Os caras meteram outra blitz ali, velho. Nossa, isso aqui vai ser difícil, hein, família. Já iniciando o vídeo dando fuga, velho. Você é louco, mano. Primeiro nós era aquele rolezinho. Mas aqui nos bacon aqui, né, velho. Jogo aqui a motinha aqui. Tem que dar fuga dos coxos, hein, velho. Você é louco, mano. Fuga, fuga da polícia, velho. Ai, ai. Vai, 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 vai. Caralho, já chegou tão ruim aqui, velho. Bora, família. Bora, bora, bora. Fura a polícia aqui, velho. Cê é louco, mano. A polícia vinha aqui atrás de nós na bota, hein, velho. Olha lá, estão fazendo blitz lá em cima também, ó. Vou cortar por aqui. Mano, o segredo aqui, tá ligado? Não é correr, tá ligado? O segredo aqui é você dribar aqui as bichas, tá ligado? Vai, senão vamos perder aqui. Ai, ai. Quase me prendeu aqui, família. Vamos tacar ali macho aqui, velho. E aí, meu irmão não tá com daquele jeitão, família. Nunca trouxe um fuga de moto aqui pra vocês aqui, mano. A polícia vem atrás de nós aí. Aqui é pra brincar com eles, ó. Só que eles não tão vindo. Grosão. É louco, mano. Eu vou pegar um lugarzinho aqui, família. Vamos se esconder com essa moto aqui, tá ligado, mano? Pra eles não virem atrás de nós, hein, velho. Estou aí. Se meter aqui a cara aqui de novo aqui, velho. Cadê eles? Estão vindo aqui. Estão vindo aqui, família. Vamos dar fuga. Ô, Grosão. Segura. Quer saber, família? Vamos dar meio com esse aqui. Tá um pouco... Pessoal, os policiais estão levando isso aqui tão a sério não, velho. Estão levando tão a sério não, velho. Vamos mexer mais um pouco. Vamos mexer mais um pouco eles aqui, família. Vamos cutucar um pouco eles. Acho que é aqui que desce, né? Deixa eu ver aqui. Daqui bem. Agora é pra que lado? Acho que é um pouco mais pra baixo, velho. Vamos dar meio com a cutucada aqui nas polícias aqui, velho. Só falta eu encontrar o lugar, mano, onde eu quero fazer um negócio aqui, mano. É, não por aqui não, velho. Vamos voltar. Existe tão louco atrás de nós aí, velho. Você tá maluco? Acho que é por aqui. Opa, eu acho que é aqui, deixa eu ver aqui. Nossa, quase me derrubou, família. É, não é aqui não. Bora, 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 fuga. Fuga da polícia, fuga da polícia. Nossa. Nossa, estão vindo aqui atrás igual um louco, família. E eu tenho que dar fuga deles aqui, mano. Tá um pouco complicado, velho. E a XTzinha não anda muito, velho. Deixa eu ir pro lugar onde ela tem que trabalhar aqui, velho. Ah, aqui não vai subir não, a bicha tá fraca demais. Nossa, velho, estão vindo louco atrás de nós, família. Segura. Vai pra lá, meu filho. Só atrás de nós, rapaziada, só atrás de nós. Eu vou encontrar um lugar aqui, velho. Eu vou encontrar um lugar aqui onde eu quero encontrar, família. Eu vou encontrar, mano. Mas aqui, já mete aquele driblezinho nela. Volta aqui também.
E é dos bop, hein, velho. Do bop. É, te chamaram helicóptero. Agora fudeu, família. Não vai nem fazer o que eu quero fazer. Agora isso eu levou na série, velho. A fuga. Vai, família. Isso que é bom ter. Isso que é bom ir de moto aqui, velho. Segura esse dia aí. Bora, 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 bora. Deu um fogo do helicóptero e tu lê, família. Esse cara também aqui atrás de nós, igual o louco aqui. A gente saindo aqui no louco na fuga aqui, velho. Chamar até helicóptero, chamar foi tudo, velho. Sendo no começo tentando fazer uma blitzinha pra pegar nós, mas nem conseguiram. Já matou um policial aqui. Bora, família, bora, bora, bora. Bora que os canos querem pegar nós, hein. Volta aqui. Bora, bora. É macho, meu filho, é macho. Volta aqui, filho. Caramba, meu, outro que tá voando baixo, filho. Cadê os coxinhos que pega nós? Olha outro aqui também. Não pega, filho, não pega. Bora, bora, bora. Mano, eu vou subir pra lá, velho. Eu quero tentar os polícia, velho. Tá fraco esses polícia aqui, mano. Aqui parece que tá mais... Esse coxa tão levando mais a sério, velho. Aqui, filho. Essa fuga aqui tá insana, hein, velho. Bora, filho. É fuga da polícia. Aqui já vai vir outro tipo de polícia, que é essa ali do bop, família. Bora aí, mano, bora aí. Vocês estão vindo atrás de... Elas não estão com a brincadeira não, família. E não abaixa as estrelas não, filho. Você é louco, mano. Ah, abaixou uma estrela, só foi falar. Tá mandando bem aqui na fuga, família. Ih, foi aumentar, velho. Eu não posso passar por cima da galera não, velho. Aquela aquele olé básico aqui, né, velho, ó. Foi pra uma estrela, duas, quer dizer. Vamos aí, família, uma hora vai baixar. Nossa, Maria. Bora, XTzinha, bora, XTzinha. Ave Maria, doido. Ele não vai deixar em paz, velho. É duas, vai, agora vai, agora vai. 30 feio aqui, família, mano. A fuga tá acontecendo. Aqui é outra viatura aqui. Nossa, corre, derruba, corre, cai. Aí, aí. É fuga, fuga, fuga. Tá duas estrelas, família. Eu vou tentar deixar esse aqui pra uma, tá ligado, mano? E fugir do meio do mapa. Você bem sai com vocês, família. Até que tá fácil. Sai pra lá, minha filha. Eu vou tentar me esconder em algum lugar aqui, família. Bora, bora, bora. Eu não posso passar por cima de ninguém, família. Senão vai subir pra 3, velho. Vamos lá, usar um filho de XTzão, não. Vou deixar aí pra primeira pessoa aqui também para mais uma emoçãozinha na fuga, família. Aqui não tá em primeira pessoa. Ih, não, acho que não vai não, hein. Lascou. Então vou tentar me esconder aqui em um lugar aqui, família. Olha aqui a polícia, ó. Acho que eu me derrubar, é? Não derrubar nada, filho. Que é o CJ que tá no toque. Você tá atirando em nós, família. Bora, melhor tona. Vixe, Maria. Aqui, aqui, aqui. Bora, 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 Mota. Bora, Mota. Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Eu acho que nem aqui onde eu queria entrar, velho. É, nem aqui mesmo não, velho. Onde é que ele queria entrar mesmo? Aqui, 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 aqui. Vocês estão atirando em nós, família.
Será que eles entraram? Me dá um olho neles aqui, velho. Fugi, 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 mano. Pô, entrei num lugar errado, velho. Pô, se não é ali onde, onde é que é então, velho? Eita, família, tá difícil aqui a fuga, hein, mano. Tô começando a ficar um pouco preocupado. Onde é que eu ia entrar mesmo? Eu acho que lá é um pro outro lado. Vamos, vamos. Bora, Beiotona. Tá com a marcha. Tá, bora, bora, família. Bora, bora. Vou voltar lá pra área desse jeito, tá ligado, mano? Lá a gente vai pegar as polícias de jeito, tá ligado? Vamos dar, vamos metrar eles lá na bala, família. Não tem estaria não, velho. Lascou. Já dá um engano neles aqui, né, velho? Opa! Você tá atirando mesmo, família? Eita! Bagunça! Vou botar a parede do CJ, como eu vou botar a parede do CJ. Eles entram sem dó mesmo. Vou botar a parede do CJ. Essa fuga aqui tá muito complicada, família. Vai dar uma olhada de vídeo, mano. Bora, bora, bora. Minha turma vai tacar ali palha aqui, mano, lá pra cidade do CJ, mano. Aí eu acho que o lugar que eu quero se esconder é aqui, ó. Ah, velho, tô viajando, é aqui, ó. Abre, abre, abre. Pô, família, aqui tamo de boa, né, velho? Vai ficar quietinho aqui, né, mano? Que a polícia não vem aqui, não, velho. Tamo suavão. Só tem que ter cuidado, família. Vamos esperar as estrelas baixar aqui, mano. Vamos esperar as estrelas baixar aí. Tem que tomar cuidado que as polícias também vêm de barco aqui também, ó. Ficar suavão aqui, velho. Esperar aqui. Aí, família, mano. Consegui dar fogo na polícia aqui, mano. As estrelas baixou, velho. Fiquei aqui um tempinho aqui, mano. Mais ou menos 3 minutos aí, ou mais. Consegui dar fogo na polícia, velho. Cê é louco, hein, galera. American Dream.